Ah! Ah, Rosa! Está melhor, está melhor. Está melhor, está melhor ali a nossa vida! Ah, ela está a apanhar com o teu cabelo na pulsa! Ah, vento! Ah, peraí! Esqueceu muito o vento! Vai, vento, vento! Estamos na nossa melhor lua de mel todos sempre, não achas? Ah, acho, acho! Eu espero que não aconteça nada, pá! Foi, caralho! Era vento! Ok, continua! Ah, ah, foda-se, cara! Espera, espera! Volta à posição! Vamos lá, agora vem comigo! Canta comigo!